O Gautier Paulão. Paulão perdeu o tempo. O Gautier cai para trás da posição do Campano, cai para a 15ª posição. Ele que largou na ponta e estava na segunda com uma moto de número 21. Então, nesse momento, o Campano passa a ter a 14ª posição, mas o Gautier Paulão na cola e voltou na prova exatamente colado ao Carlos Campano. Monteiro já passando pelo ponto de chegada, fazendo a volta mais rápida, agora 2.04. A briga pela segunda posição contra o Chevy. Daí o Claudinho 47, o Caio olha pela 4ª posição. Esse italiano danado, né? O Carvalho já está pela terceira. Já está pela terceira. Esse é o rei de Santa Catarina. O Claudinho não viu